dia a todos. Vamos fazer a nossa caminhada hoje aqui, Caminhada da Natureza. Serão 13 quilômetros. Estamos aqui, eu, minha filha, meu filho, a esposa e mais um casal de amigo nosso aqui e a nossa cunhada Mari. Boa caminhada a todos, fiquem com Deus e um ótimo domingo. Pessoal, caminhando aqui no Caminho da Natureza, 13 quilômetros caminhados, já andamos quase 5. Mais 1h30 nós chegamos lá. Um abraço a todos, a caminhada está ótima. Tem mais de 500 pessoas inscritas já. Minha esposa e o pessoal conhecido vem vindo aí, na parte de trás aí. Um abraço, fui!